fazer barulho, vamos fazer barulho. Neste momento nós vamos recolher todo o nosso ser para nos colocar na presença do Senhor, que adoraremos na Eucaristia, na sua presença real, viva e ressuscitada no Santíssimo Sacramento. E queremos te convidar a se unir a nós neste momento de graça. Por isso vamos agora iniciar nosso momento de adoração. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Cantemos ao Senhor Jesus ressuscitado. Meu doce Jesus, faz em mim tua vontade. Quero tua alegria pra levar a paz ao mundo. Dá-me tua água viva, aquece o meu coração. Mostra-me tua verdade, dá-me a tua graça e paz, para que eu possa mais amar, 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 com teu amor, Jesus, para que eu possa tudo olhar, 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 com teus olhos, Jesus, para que eu possa mais amar, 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 com teu amor, Jesus, para que eu possa tudo olhar, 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 com teus olhos, Jesus. Jesus, eis-nos na tua presença. Eis-nos diante de ti no desejo de render os nossos corações. Tu és o amor, Senhor. Tu és o amor. E nós queremos permitir que tu adentres o mais profundo do nosso ser neste momento de adoração. Porque se a nossa essência está em amar, é de ti que nós aprendemos o que de fato é dar a vida, o que de fato é viver em vista dos outros, é amar os nossos familiares, amigos, irmãos. De fato, viver de amor, como dizia Santa Teresinha, é viver de ti, Senhor. Nós queremos viver de ti nesta noite. Nós queremos deixar que tu inflames o nosso coração. E mais uma vez nós queremos cantar esta canção a ti, Senhor, rezando com ela, fazendo dela também a nossa oração. E se você que está em casa não conhece esta música, feche os seus olhos e reze com a letra dessa canção. Meu doce Jesus, faz em mim tua vontade. Quero tua alegria pra levar a paz ao mundo. Dá-me tua água viva, aquece o meu coração.
mostra-me tua verdade, dá-me a tua graça e paz, para que eu possa mais amar, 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 com teu amor, Jesus, para que eu possa tudo olhar, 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 com teus para que eu olhos, possa mais amar, para que eu possa mais amar, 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 com teu amor, Jesus, para que eu possa tudo olhar, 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 com teus olhos, Jesus. Irmãos, vamos diante do Senhor Jesus expor o nosso coração. Vamos abrir o nosso coração ao Senhor, para que Ele transforme nosso ser, nosso amor limitado. Muitas vezes também somos tão egoístas, tantas vezes também na procura em sermos amados, uma procura desenfreada em sermos amados pelos outros, nós acabamos sendo feridos, frustrados, decepcionados. Quantos sem esperança também. Nós queremos, Jesus, pedir que Tu nos alcance nesta noite. Nós queremos, Jesus, ser tocados pela Tua mão, pela misericórdia do Teu coração aberto, que agora emana e alcança tantas pessoas em suas casas, no ambiente em que estão. Nós queremos nessa noite também reconhecer a Tua grandeza. Que nós possamos também louvar o Senhor, agradecer o Senhor. Agradecer a Deus porque o amor é Ele mesmo, Ele é o ponto de partida. É Ele que nos capacita a amar de verdade. Louvemos o Senhor também como uma expressão do nosso amor a Ele. Tantas vezes nós achamos que sabemos amar, quando na verdade estamos amando a nós mesmos. Nessa noite, Senhor, nós queremos nos descentralizar, sair de todo o egoísmo e reconhecer que só Tu és o nosso Deus. Que só Tu, Senhor, és capaz de curar a dor do nosso coração. Que só Tu, Senhor, és capaz de saciar a sede de amor que nós temos nos nossos corações. Por isso, seja louvado, seja exaltado. Nós te amamos. Louvemos o Senhor na liberdade do Espírito. Se você que está em casa, ora em línguas, ore ao Senhor no Espírito. Ou vá até mesmo com suas palavras, louvando a Deus. Por mais essa oportunidade que o Senhor nos dá de o adorarmos, de o glorificarmos. Pela graça que está nessa presença santa. Obrigada, Senhor, porque Tu sacias a sede do nosso coração de amor. Obrigada, Senhor Deus, por tantas graças que este momento nos traz. Por tantas graças, Senhor, de reconciliação e cura que este momento traz. Porque Tu estás, Senhor, no meio de nós. Tudo se faz novo, Senhor, porque Tu estás vivo e ressuscitado. Tu deste a vida por amor, Tu ressuscitaste por amor, para que o homem celebrasse contigo eternamente o Teu amor, a Tua bondade, a Tua misericórdia. Nós te amamos, Senhor. Com o nosso pobre amor, nós queremos declarar a Ti o nosso amor. Eleva, Senhor, os nossos corações para Ti. O Senhor me mostra muitas pessoas que descobriram recentemente doenças mortais, estão profundamente angustiadas. E a tentação do seu coração era tão somente se entristecer e se entregar. Mas o Senhor derrama uma graça profunda,
de desejar a vida e clamar ao Senhor pela cura. Ele nos dá um salmo, o Salmo 101, que diz: Meu Deus, peço que não me leveis no meio da minha vida, vós cujos anos são eternos. No começo criastes a terra e o céu é obra de vossas mãos. Um e outro passarão, enquanto vós ficareis. Tudo se acaba pelo uso como um traje. Como uma veste, vós os substituís e eles hão de sumir. Mas vós permaneceis. O mesmo e vossos anos não têm fim. Os filhos de vossos servos habitarão seguros, e sua posteridade se perpetuará diante de vós. O Senhor deseja nos imprimir em nosso coração a grande consciência da presença de Deus em nós. A experiência com a verdade, da inabitação divina em nossas almas. Esta vida da qual pulsa a nossa vida, que é o próprio Jesus. Por isso vamos deixar que Ele tome o seu lugar agora e que todas as probabilidades e evidências tomem seu devido lugar, mas Jesus tome o seu lugar no trono real do nosso coração, e que a vida que pulsa dele possa estar evidente diante de nós e nos curar. Nossos olhos que estão cansados de olhar para nós mesmos, para as nossas fraquezas e para os nossos pecados. Levante o seu olhar para Jesus. Levante o seu olhar para o Rei do amor, o Rei de amor. Nós te glorificamos, Senhor, pela porta da dor com a qual tu alcança o nosso coração, o teu amor nesta noite. Obrigado pela porta da cruz que se abre para o teu amor neste momento. Obrigado, Senhor Jesus, pelas perseguições que nos fazem voltar o olhar para ti. Obrigado pelas privações que nos reconduzem para ti. Obrigado, Senhor Jesus, por tudo que tu nos tiras, para que possa se dar a nós inteiro. Vive em nós, Senhor Jesus. Vive em nossos corações. Que nós aprendamos a enxergar o teu amor em todas as coisas. Obrigado, Jesus. Vem reinar, Jesus, nos deixamos amar por ti. Vem reinar, Jesus, nos deixamos amar por ti. Cantemos clamando isso. Vem reinar, Jesus. Vem reinar, Abrindo o nosso ser à ação da graça. Jesus, Nos deixamos amar por ti. Vem reinar, Jesus. Vem reinar, Jesus, nos deixamos curar por nos ti. deixamos curar por ti.
Vem reinar, Jesus, nos deixamos curar por Ti. Cantemos. Vem reinar, Cantemos com fé, deixando que este Rei de amor tome posse Jesus, da nossa vida, dos nossos relacionamentos. por Ti. Vem reinar, Jesus, nos deixamos salvar por Ti. Vem reinar, Jesus, nos deixamos salvar por Ti. Vem reinar, Jesus, nos deixamos salvar por Ti. O Senhor vai curando a nossa relação com Ele, o Senhor vai tocando profundamente a nossa alma. Principalmente de muitas pessoas que estavam viciadas a negociar com Deus, Amar por Ti. a criar moedas de troca com Deus, que tinha uma relação de tão somente negociar, de pedir coisas. Hoje você vai pela primeira vez tendo a experiência de se deixar abraçar e não mais negociar, e não mais barganhar, mas se deixar abraçar pelo amor que comporta todas as exigências. Nós nos deixamos salvar por Ti, Jesus. Nós nos permitimos tocar por Ti, curar por Ti. Vem reinar, Jesus, nos deixamos amar por Ti. Vá permitindo que Deus ele vá curando o teu coração, os teus relacionamentos. Talvez você tenha sido ferido num relacionamento de amizade, traição no casamento, traição no namoro, queda na castidade. Tantos pecados, tantas tentações para minar em nós o amor verdadeiro. Tantas tentações agora caem por terra, porque o amor autêntico se apresenta. A verdade do amor de Deus nos cura e nos torna capazes de amar como Ele ama. Ainda que um exército acampe contra nós, nada ele poderá, porque o Rei dos Reis está conosco para vencer todas as batalhas da nossa vida pelo seu amor. O Senhor nos dá essa graça, meus irmãos, de uma fé nova, de uma esperança nova. Nós nos deixamos, Senhor, alcançar, e orando no Espírito, nós continuamos aderindo a esta graça de salvação, de amor. Batiza-nos, Jesus, no Teu amor nesta noite. Batiza-nos neste Teu amor, Senhor, que nos faz acreditar de novo na vida, que nos faz acreditar de novo nos nossos irmãos, que nos faz amar de verdade, Senhor. Não amar apenas com palavras, mas de maneira encarnada, até o ponto de olhar para o outro e dizer: eu dou a minha vida por você. Eu dou a minha vida por você. O Senhor cura muitas pessoas traídas em seus relacionamentos. Pessoas que foram traídas e hoje não conseguem confiar mais. O Senhor cura o teu coração nessa noite. Recebe, Senhor, cada intenção no chat do YouTube, cada intenção recebida também pelo nosso Instagram, @FazendoBarulho. Nós nos unimos como uma grande família para clamar o Teu amor nesta noite.
O meu amor ilimitado te alcança. O meu amor ilimitado te alcança. Não importa o que tu fizeste até aqui. Não importam os pecados cometidos até aqui. Porque o meu amor nesta noite vem transformar a tua vida. O meu amor sem limites, te acolhe nesta noite, de braços abertos. O Senhor diz isso a um jovem que olhava para si e dizia: eu sou muito indigno desse amor. Olha a minha história, olha o que eu já fiz. De repente eu vim parar aqui neste programa. E este jovem, ele traz as mãos ensanguentadas pelos pecados já cometidos, se achando indigno deste amor de Deus. Mas nessa noite, o Senhor que deu a vida na cruz por ti, te alcança e diz: é este o meu amor. Eu te amo. Eu te amo. Ninguém te ama como eu. Ninguém te ama como eu. Olhe pra cruz, esta é a minha grande prova. Ninguém te ama como eu. Ninguém te ama como eu. Ninguém te ama como eu. Olhe pra cruz, foi por ti, porque eu te amo. Ninguém te ama como Escute Jesus dizer isso a você nessa noite. Ninguém te ama como eu. Ninguém te ama como eu. Ninguém te ama como eu. Olhe pra cruz, esta é a minha grande prova. Ninguém te ama como eu. Ninguém te ama como eu. Ninguém te ama como eu. Olhe pra cruz, foi por ti, porque eu te amo. Ninguém te ama como eu. E enquanto o Senhor apresentava a sua cruz como prova de amor, Ele ia derramando uma graça profunda de cura. Em muitos relacionamentos que ofereceram provas de amor estragadas, corrompidas, mentirosas. Muitas pessoas que se deixaram ferir por falsas provas de amor. Muitas pessoas que se deixaram corromper por falsas provas de amor. Muitas pessoas que se deixaram enganar e oferecer provas de amor que na verdade não passavam de meras perversões,
do amor verdadeiro. E hoje a cruz do Senhor, a grande prova, como Ele mesmo disse, cantou para nós. A grande prova de amor é a cruz. E esta prova de amor que nos batiza e purifica hoje. Esta prova de amor se derrama em graça profunda. A cruz do Senhor, a cruz capaz de amadurecer o nosso amor infantil, débil. Esta é a grande prova. Este é o grande sinal. E nós queremos nos configurar a Ele. E nós queremos nos moldar a Ele. Muito obrigado, Senhor. Obrigada, Jesus. Vamos dar palavras de louvor ao Senhor, dar palavras de amor a Ele, que nesta noite tanto realizou no meio de nós e continuará a realizar. Louvemos o Senhor, porque a sua mão, o seu braço forte e santo deram-lhe a vitória nas nossas vidas. A vitória de Deus, a vitória do amor, a vitória da graça de Deus sobre cada um de nós. Obrigada, Jesus. Nós te damos glória e louvor. Nós te adoramos, Senhor. Obrigada por curar o nosso coração. Obrigada porque a tua cruz nos dá nova vida, tua oferta na cruz. E é a partir dela que nós queremos recomeçar os nossos relacionamentos e vivermos, Senhor, o grande e belo mandamento do amor. Foi para isso que nós nascemos. Meus irmãos, juntos nos preparemos para a bênção do Santíssimo Sacramento. Se for possível para você na sua casa, fique de joelhos e vamos juntos receber a bênção do Deus de amor. Tão sublime sacramento, adoremos neste altar, pois o Antigo Testamento deu ao Novo seu lugar. Venha a fé por suplemento, os sentidos completar. Ao eterno Pai cantemos, e a Jesus o Salvador. Ao Espírito exaltemos na Trindade eterno amor. Ao Deus uno e trino demos alegria do louvor. Amém. Amém. Do céu nos destes o pão, Que contém todo sabor. oremos. Senhor Jesus Cristo, neste admirável sacramento, nos deixastes o memorial de vossa paixão.
Dai-nos venerar com tão grande amor o mistério do vosso corpo e do vosso sangue, que possamos colher continuamente os frutos da redenção. Vós, que viveis e reinais com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. Bendito seja Deus, Bendito seja Deus. bendito seja o seu santo nome. Bendito seja o seu santo nome. Bendito seja Jesus Cristo, verdadeiro Deus e verdadeiro homem. Bendito seja Jesus Cristo, verdadeiro Deus e verdadeiro homem. Bendito seja o nome de Jesus. Bendito seja o nome de Jesus. Bendito seja o seu sacratíssimo coração. Bendito seja o seu sacratíssimo coração. Bendito seja Jesus no santíssimo sacramento do altar. Bendito seja Jesus no santíssimo sacramento do altar. Bendito seja o Espírito Santo Paráclito. Bendito seja o Espírito Santo Paráclito. Bendita seja a grande Mãe de Deus, Maria Santíssima. Bendita seja a grande Mãe de Deus, Maria Santíssima. Bendito seja a sua Santa Imaculada Conceição. Bendita seja sua Santa Imaculada Conceição. Bendito seja o nome de Maria, Virgem e Mãe. Bendito seja o nome de Maria, Virgem e Mãe. Bendito seja São José, seu castíssimo esposo. Bendito seja São José, seu castíssimo esposo. Bendito seja Deus nos seus anjos e nos seus santos. Bendito seja Deus nos seus anjos e nos seus santos. Deus e Senhor nosso, protegei a vossa igreja. Dai-lhe santos pastores e dignos ministros. Derramai as vossas bênçãos sobre o nosso Santo Padre, o Papa Francisco, sobre o nosso Bispo Dom José, sobre o nosso pároco, sobre todo o clero, sobre toda a comunidade católica Shalom, sobre o chefe da nação e do Estado, e sobre todas as pessoas constituídas em dignidade, para que governem com justiça. Dai ao povo brasileiro paz constante e prosperidade completa. Favorecei com os efeitos contínuos de vossa bondade o Brasil, este arcebispado, a paróquia em que habitamos, a cada um de nós, em particular, e a todas as pessoas por quem somos obrigados a orar, o que se recomendaram as nossas orações. Tende misericórdia das almas dos fiéis que padecem no purgatório. Dá-lhes, Senhor, o descanso e a luz eterna. Pai nosso, Que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, O Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ninguém te ama como eu. Ninguém te ama como eu. Olhe pra cruz, esta é a minha grande prova.
te ama como eu. Ninguém te ama como eu. Ninguém te ama como eu. Olhe pra cruz, foi por ti, porque eu te amo. Ninguém te ama como eu. Mãe do amor, nós queremos consagrar a Ti todas as graças recebidas neste momento de adoração. Mais uma vez, confiar a Ti, Mãezinha, as intenções que nós recebemos ao longo do programa de hoje. Que Tu permaneças conosco, coloca-nos debaixo do Teu manto e ensina-nos a viver de amor como Tu. Ensina-nos a doar a vida. Ensina-nos a ir com o Teu Filho até a cruz, o ápice do amor. Ensina-nos, ó Mãe, a amar a Deus sobre todas as coisas. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Amém. Nossa Senhora, Rainha da Paz, Dai-nos a paz. em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Amém. Muito obrigado, Senhor. Muito obrigado, Jesus, por mais uma adoração salvífica, maravilhosa nas nossas vidas. Verdade. Só gratidão, né, Só Dani? gratidão, eu ia dizer justamente isso, só gratidão. Fica a nossa gratidão a você que esteve conosco ao longo do programa de hoje, nossa gratidão também à nossa convidada, Fabiola Rocha, os músicos que estiveram conosco, o diácono Michel, e que você possa deixar que cada vez mais o Senhor, Jesus, te introduza nessa dinâmica de amor, de vida plena com Ele, que esse sacrifício de amor de Jesus todos os dias seja renovado nas nossas vidas, né? E é isso. Se você teve uma graça recebida nessa adoração, você pode também falar pra gente. Já coloca aí no chat do YouTube ou compartilha conosco nas nossas redes sociais, aí no @Fazendo Barulho. Vai lá, se não segue a gente, começa a seguir e diz como é que foi esse momento aí pra você, tá certo? Se você perdeu alguma parte desse programa ou de outro, qualquer outro, você pode encontrar no canal da Comunidade Shalom no YouTube, na íntegra, os programas do Fazendo Barulho, tá certo? A gente vai voltar próximo sábado, né, Dani? Com certeza. Próximo sábado a gente tá aqui, 23 horas esperando todo mundo. Então, um grande abraço a vocês, Deus abençoe, a gente se encontra no próximo sábado. Siga-nos nas nossas redes sociais, @Fazendo Barulho, em todas as redes sociais. Bom domingo a todos, Valeu, shalom, gente, até amanhã. shalom. Oh, oh.